Olá a todos, gostaria de informar que nós estaremos fazendo a celebração a em Fortaleza dos 30 anos do Grupo Capoeira Brasil. Está para a coordenação do formado Herbert, do formado é, Rogério Dumbo, do formado é, Minhoquinha, do mestre Marcão, do mestre Kim. A organização muito boa nessa celebração que nós vamos ter aí a partir do dia 11, que será a abertura lá no Auditório Dragão do Mar, 19 horas. Venha, traga seu axé, vai ser muito bom. A capoeira do Estado do Ceará é convidada para ver nosso legado. Dia 12 nós teremos também uma caminhada, uma passeada de birimbal, uma birimbalada, digamos assim, pela Avenida Beira Mar. Dia 13... Dia 13, nós teremos aulões com todos os mestres e os formados. Vai ser magnífico. E dia 14, um festival de música, né? Festival de cantiga de capoeira. Traga a sua cantiga para ver quem se torna o hino do Grupo Capoeira Brasil. Faço capoeira há 43 anos. Né? E estou aqui trabalhando ainda com a capoeira, me dedicando. Eu sou um dos fundadores do Grupo Capoeira Brasil, juntamente com o mestre Boneco, com o Mestre Paulinho Sabiá, que a fundação foi dia 14 de janeiro de 1989, lá no Rio de Janeiro, em Niterói. Vem aí! É pra gente.